Olá, meu nome é Shelley Duval. Bem-vindos ao Teatro de Contos de Fada. Vou contar hoje a história de João, um menino sonhador, em cuja cabecinha as ideias brotavam como um mato no jardim. Mas uma dessas ideias cresceu tanto que tomou proporções gigantescas e acabou tendo resultados fantásticos. João e o Pé de Feijão. Teatro dos Contos de Fada. João e o Pé de Feijão. Versão brasileira BKS. Era uma vez uma pobre viúva que vivia numa casinha com seu único filho, João. Já haviam sido muito ricos, mas agora nem tinham o que comer. Só isso? Eram tempos difíceis. Não tem mais nada, mãe? Eu estou cansada, eu não aguento mais. O que há de errado? O que há de errado? É a nossa vida que está errada. Olhe para nós sentados aqui, comendo comida requentada, goteiras no telhado, as sementes morrendo no jardim e a malhada que não dá leite há 3 dias já. A malhada não dá mais leite? Não. Por que não me disse? Amanhã cedo eu vou pensar em alguma coisa e teremos muito leite. Num piscar de olhos, mamãe. Não adianta, João. É o nosso fim mesmo. Mamãe, não é o nosso fim. Está certo que não vivemos muito bem, mas afinal tem a mim. Oh, como era tudo tão diferente quando seu pai era vivo. Ele era o mais carinhoso, o mais gentil, o melhor homem que vivia na face da terra. E depois... O quê, mãe? Sempre para quando chega nesse ponto. Eu não consigo me lembrar. Foi tudo tão horrível. Mas o que foi horrível? Ele levou um coice de burro? Ou uma facada numa taverna? Mas o que houve, mamãe? Desculpe, João. Ele era muito especial, não era, mamãe? Sim. O seu pai era um homem muito nobre, João. Nobre? Sim. Deve ter sido. Eu também me sinto nobre. Sinto que até meu sangue é nobre. Olha, até gostaria que existissem dragões. Eu os mataria e ficaria conhecido no país como João, o Matador de Dragões. Mãe, posso fazer só mais uma pergunta sobre meu pai? Não! Não faz mal. Foi apenas uma ideia. Vem! Mamãe! Mamãe! O que foi? Olha, mamãe, estou fazendo uma coisa boa. Veja, um banco. A vaca prontinha para dar leite. Espero que sim, João. Porque se ela não der leite hoje, você vai ter que vendê-la. Oh, vai dar tudo certo. Deixe-me pensar um minuto. Já sei. Ela não está com vontade hoje. Quem sabe amanhã? Eu sinto muito, João. Ela não estará aqui amanhã. Você vai vendê-la hoje. E caso encerrado... Mãe, mas ela é parte da nossa família. Uma amiga, uma companheira.
Bem, se você tiver algum dinheiro... Bem, acho que vamos ter que levar você, Malhada. Acho que sim. Muito bem. Então você vai levar a Malhada para vender na cidade e não me volte com menos de 10 mil moedas. 10 mil? Moedas, está brincando? Vamos conseguir 20, 30, talvez 40. Oh, João, você é um bom menino, mas vive com a cabeça nas nuvens. Mãe, confie em mim. E João pôs-se a caminho da cidade, levando Malhada, que ia muito a contragosto. Vem aqui. Bom dia, João! Não ouvi chegar. Bom, mas é que eu não vim por essa estrada mesmo, por essa onde estamos agora. Eu estive andando por muito tempo, João. Como sabe o meu nome? Bem, é que, bom, é que há muitos Joãos por aqui. Na verdade, há bastante. João aqui, João ali, João acolá, João por toda parte. Pode até me chamar de João também, se quiser. Sim. Bem, eu tenho que ir andando. Vou à cidade vender esta bela vaca. Puxa vida, mas que coincidência. Por um acaso, eu estava precisando de uma boa vaca. Verdade? Oh, verdade, verdade. Você não acha que alguém como eu parece ridículo sem uma vaca ao lado? Ah, sim, claro. Era exatamente o que eu ia dizer. Muito bem, muito bem. Boa cara, boas orelhas. Bem, deixa-me ver. Onde está aquele... onde está? Onde está? Mas ela tem que... Onde é que está? O rabo. Acho que vou ficar com ela. 60 moedas, nem um centavo a menos. Hã? 60? Ah, certo. 40. 30. Escute bem, João. Eu quero oferecer a você 5 feijões por esta vaca. Ah, oh, mas que absurdo! Você acha que sou idiota? 5 míseros feijões em troca desta bela vaca? Uhum. Vamos, Malhada, não vamos perder mais tempo aqui. Espere um minuto, João. Não são simples feijões, são feijões encantados. Encantados? Mas parece simples feijões. Não confie nas aparências. Você disse feijões encantados de verdade? Não, tenho que conseguir dinheiro por esta vaca. Muito bem, você não quer acreditar em mim. O problema é seu. Não posso. Espere um pouco, garoto. Que pressa é essa? Vamos combinar uma coisa. Eu lhe dou uma garantia. Se os feijões não forem encantados de verdade, pode trazê-los aqui amanhã e eu lhe devolverei a sua vaca. Quer dizer que são encantados? E que posso devolvê-los se não forem? Exatamente, exatamente. Está bem. Negócio fechado. E eu agora tenho uma vaca! Oh, calma, Malhada! Tenha calma! Garota! Vamos indo! Malhada, você não rejeitaria feijões encantados, não é? Adeus, Malhada! E o senhor cuide bem dela! Oi, mãe. Já de volta? Sim. E então? Então o quê? Vendeu a Malhada? Claro que sim. E quanto conseguiu por ela? Diga, quanto? Adivinhe. Conseguiu pelo menos 10 mil moedas, certo? Oh, meu Deus. 20? Melhor ainda. Oh, meu Deus, mais do que 20. Umas 30. Vai ver. 30 mil moedas! Oh, por aquela vaca velha e seca. Oh, e quanto mais ela pode... Isto. O que é acha? Isto? São feijões. Feijões? Não são simples feijões, mamãe. São feijões encantados. São 5 feijões encantados. Pode contar, mamãe. E todos por uma única vaca. Feijões encantados. Isso mesmo. João, eu posso ver os seus feijões encantados só um pouquinho? Claro.
João, você já aprontou bastante, mas desta vez foi longe demais. Onde estava com a cabeça? Mas mãe, eles têm garantia. Posso levá-los de volta amanhã? Você se deixou enganar, apesar de eu ter dito pra tomar cuidado. Mas mãe... E nada demais, agora estamos sem dinheiro e não temos nem a vaca. E já pra cama! Assim, João foi para a cama sem comer. Enquanto pensava no que havia feito, ouvindo a barriguinha roncar, começou a ouvir estranhos ruídos fora da janela. São mesmo encantados! Eu sabia! Muito curioso, João começou a subir no pé de feijão. Por sorte, ele não tinha medo de altura. João! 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 Querido, onde você está? Oh, mas que mato danado! Cresceu durante a noite. Puxa! Bom dia, João! Você me assustou! Eu não queria assustar você. Bem, eu não estou assustado, eu só estava... Como sabe meu nome? É que esta terra está cheia de Joãos. Apenas achei que poderia ser. Onde é que estamos? Então está perdido? Não, apenas não sei onde estou exatamente. Conheço você de algum lugar. Ah, todos dizem isso, sabe? Mas, na verdade, não me pareço com ninguém. Apenas com lugares. Apenas com... lugares, entendeu? Lugares maravilhosos. Um lugar no céu, lá no céu. Único em sua paisagem, na sua linda névoa. É muito bonito! Mas cuidado. Este reino maravilhoso é governado por um gigante muito, muito, muito mau e perverso que mora num grande castelo. Há anos e anos ele aterroriza as pessoas, destrói a terra e rouba o que sua ganância consegue. Todos que vivem aqui temem por suas vidas. Puxa, estou com fome. Tem algum lugar aqui para comer? Onde ela foi? Tenho que pensar bem em tudo isso.
Sou eu, João. O que é isso? Ora, é um garoto. O que está fazendo aqui? Estou com fome. Será que teria uma... Meninos, não venham ao castelo porque sabem que o gigante irá comê-los. Ah, desculpe. Eu sou novo por aqui. Vai embora. Vamos. Você não sabe que... Deve ser corajoso ou muito estúpido. Não entendeu o que eu disse? O gigante gosta muito de comer meninos. Todos sabem disto. Comer meninos? É isto mesmo. Vai embora. Vai andando, andando. Vai. Eu estou com muita fome. Não como nada desde ontem à noite. Oh, está bem. O gigante não vai voltar já do trabalho. Não. Não. Está bem, eu lhe dou comida, mas você me ajuda a arrumar a casa, entendeu? Na verdade, não tenho muito jeito para coisas de casa. Pior para você, adeus. Espere, acho que posso aprender. Assim é melhor. Entre. Vamos, comece a trabalhar se quiser comer. O dia passou, o dia acabou. O gigante já voltou do trabalho. Você não pode ficar aqui, ele vai comer você! Acho que devia me esconder. É, boa ideia. No armário de vassouras. Pegue a vassoura, anda! Anda, entre logo. Fique quieto. Olá, querido. Como foi seu dia? Trabalhou muito? O de sempre. Destruí uma vila. Incendiei uma floresta. Comi uns pirralhos. E eu... Sinto o cheiro de sangue de menino! Esteja ele vivo! Esteja ele morto! Moerei seus ossos para fazer pão! Relaxe, querido. Não há nenhum menino aqui. Olha, eu estou encerando o chão. Veja, não está bonito. Se houvesse um menino na minha cozinha, eu saberia. Ah, devem ser os alces que estou preparando para o seu jantar. Alces? Tem certeza de que não é um menino? Tenho, são alces, lembra-se? Você gostava tanto. Oh, claro, são ótimos. Gosto de alces. Claro que sim, vai adorar esses. De novo, derrubei o saleiro. Ah, não tem importância, temos mais. Coma à vontade, mas devagar, pois pode engasgar com os chifres. Tire os cotovelos da mesa. E não adianta fazer cara feia. E use o garfo, é pra isso que serve. Gostoso! Que bom que você gostou. Porque não é fácil preparar um alce. Nada fácil. Traga meu saco de ouro! Ah, não, querido. Não esta noite. Traga meu saco de ouro!
perdi um botão. Aqui está. Pode deixar, deixe que eu vou costurá-lo amanhã. Ai, acho que vou lavar o meu cabelo enquanto você faz isso. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Três. Três. Um. Dois. Três, quatro. Pé de pato. Isso. Três. Quatro. Feijão no prato. Cinco. Seis. Bolo inglês. Sete. Oito. Comer biscoito. Dez. Dez. Deixa ver. É melhor começar de novo. Contar seu dinheiro cansou tanto o gigante que ele adormeceu. João resolveu que esta podia ser a grande oportunidade da sua vida. Cinco, seis, bolo inglês. Meu ouro! Onde está meu ouro? O quê? Onde está meu ouro? Ai, como eu vou saber? Estava aqui agora, não está mais! Alguém roubou! Quem que está por aqui? Ora, você estava contando! Alguém roubou meu ouro! Ora, ora, não seja ridículo. Quem poderia roubar o seu ouro? Quando eu achar, vou arrancar seus braços, beber seu pernas e rachar sua cabeça com as minhas. Com as minhas mãos! Ai, talvez você não saiba só onde colocou. Não esqueceria! Eu sei, você come. Você come o seu ouro, é isso? Talvez tenha comido por engano. Ai, eu não. Não havia pensado nisso. É isso, sabe que come muito. Vai ver que comeu enquanto dormia. Pode ser. Mas não se preocupe, amanhã você rouba um pouco mais. Mas se alguém roubar, eu matarei quatro ou cinco vezes, se for preciso. Ninguém rouba o gigante. Mãe! Mamãe! João, você está salvo! Eu estava tão preocupado. Onde é que esteve? Nunca mais me faça uma coisa destas! Espere até ver o que eu tenho aqui. Olhe, mãe! O ouro! Muito ouro! Que bom! Muito!
Muito, muito bom mesmo. João, onde você conseguiu isso? Os feijões, mamãe. Está vendo? Eram encantados. E assim, João contou sua aventura, tomando cuidado de omitir certos detalhes para não assustar a mãe. O tempo ia passando e tudo ia bem para João e sua mãe. Compraram roupas, redecoraram a casa e comiam do bom e do melhor. Mas, infelizmente, João e sua mãe eram como todos. E acabaram gastando todo o dinheiro. Podemos vender terra. Temos muita terra no jardim. Ninguém compra terra. Pedras. Podemos limpá-las, montar uma barraca na estrada para vender, colocar muitos avisos pela estrada e os viajantes virão. Tá bom, não é uma boa ideia. Mãe, posso subir de novo no pé de feijão? Não. É muito perigoso. Vamos pensar em uma outra coisa. João só pensava no pé de feijão, embora soubesse que poderia ser castigado. Parece que este pé de feijão cresceu mais ainda desde a última vez. Bom dia, João! Você de novo? Bem, de certa forma, sou eu sim. E é você de novo, não é? Isso mesmo. Oi? Bem, o que o traz aqui novamente, João? Bem, eu estou com fome de novo. Oh, sim, mas será que já gastou todo aquele ouro, João? Bem, nós fomos tão pobres por tanto tempo e o ouro não vale mais como antigamente. Mas como sabia do ouro? É que as pessoas falam muito. Eu não, claro, mas os outros falam. Você entende o que eu quero dizer? Mais ou menos. Tenho que ir andando. Vou ao castelo do gigante ver o que eu consigo. Muito justo. Afinal, tudo que existe lá pertence mesmo a você, não é? Hã? Não, não, eu não disse nada. Que isso? Eu disse? Você não viu nada. O que me pertence? Nada, claro. Deve ser a neblina obnubilando meu cérebro. Não, nada, não. Esta neblina está atrapalhando o seu cérebro também. João, não seria melhor ir andando agora? Claro, eu tenho coisas importantes para fazer. João, volta aqui. Não está esquecendo de nada? Oh, sim, desculpe. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. E um bom dia para a senhora. Não, João, eu não quis dizer isso. Eu quis dizer que você se esquece de que se voltar ao castelo poderá ser reconhecido pelo... É mesmo? Pelo gigante. Nem pensei nisso. Ah, já sei. Tenho que parecer diferente. Veja, experimente isto. Oh, assim está melhor. Bem melhor. Nem mesmo eu o reconheceria. Claro que eu não estou o reconhecendo. Oh. E assim, disfarçado, achando que ninguém o reconheceria, João mais uma vez se aproxima do castelo. Nada de meninos! O último que esteve aqui roubou! Será que já não vi você antes? Sim! Sim! Ah, não, não! Aquele menino não tinha esses óculos ridículos e nem esse bigode falso! Não posso deixá-lo entrar! Ele pode matar você e eu! Ficará furioso comigo! Está bem, pode entrar. Mas precisa trabalhar. Terá que lavar a louça.
Adivinhe só quem veio para o jantar. E agora onde eu vou esconder você? Onde ele se meteu? Menino, onde está você? Olá, querido. Você já chegou? Não ouvi entrar. Está com algum problema? Não sei. Oh, está bem. Eu preparei uma surpresa para o seu jantar. De que serve a vida? Ser um gigante mau não adianta nada. Sabe de uma coisa? O quê? Descobri hoje que quando a gente morre, a gente está morto. O que significa tudo isso? Que diferença faz se a gente acaba morrendo? Ouça, por que não se distrai com seu hobby e empalha alguma coisa? Termine isso, vai ajudá-lo, pode ver. Não estou com vontade de rechear cabeças. Talvez precise de um pouco de exercício. Por que então não vai nadar um pouco? Faria muito bem pra você. Fofo! Sinto cheiro de menino! Viva ou morto! Farei pouco seus ossos! Viva ou morto! Farei pouco seus ossos, porque é assim que eu gosto! Você sentiu o cheiro da minha surpresa? Batatas pubis! Batatas pubis? É, isso mesmo, querido. Batatas pubis! Gosto de batatas pulpes. Gostou do meu cozido de girafa? Droga, minhas batatas pulpes! Oh, vou consertar o buraco nas suas calças. Eu tenho vergonha que você saia assim. Droga, minha galinha! Oh, está bem, mas coma devagar ou senão terá azia. Aí está, mais alguma coisa? Se precisar de alguma coisa, grite. Bate o ovo. Mais outro. Mais uma vez, a mãe de João se zangou por ele ter subido no pé de feijão. Mas ficou feliz em ver a galinha dos ovos de ouro. Quem não ficaria? Com o tempo, os dois se acostumaram até com o incessante cacarejar da galinha. Estive pensando em subir de novo no pé de feijão. Oh, e por quê, João? Nós temos tudo o que precisamos. Não vou buscar riquezas. É por mim. Não sei, eu sinto que preciso fazer alguma coisa nobre ainda. Alguma coisa diferente. Alguma coisa útil. Acho que posso encontrar lá em cima o que está me faltando. Está bem, João.
Talvez esteja certo, talvez esteja certo. Mas quero que você me prometa que terá bastante cuidado. Eu prometo, mãe. Eu vou lhe preparar um lanche. E mais uma vez, João voltou a subir no enorme pé de feijão. Como estava fora de forma e porque fazia tempo desde a última vez que subira, precisou parar para descansar um pouco. Bom dia, João! Você está sempre por perto, não é? É verdade, mas nem sempre, não é? Eu sofro de vertigens. Não, não olhe para baixo. É um longo caminho. Se é que os caminhos podem ser longos. Sim. Por que tenho a impressão de que você sabe de alguma coisa que eu não sei? João, eu vou lhe contar uma história. Há muitos e muitos anos, vivia aqui um homem muito gentil e muito bom que vivia nas terras do gigante. E por ser muito generoso, ele era bastante querido por todos. Mas um dia, veio um gigante visitar o belo castelo deste homem. Ele destruiu tudo que via, roubou todos os bens que o homem possuía e acabou com tudo e tomou o seu castelo. Os únicos sobreviventes foram a sua mulher e o seu filhinho pequeno. João, este homem era o seu pai. E a criança era... Por quê? Gigantes não são famosos pela sua bondade. Mas por que minha mãe não me contou? Era muito triste para ela lhe contar. Obrigado, viu? Assim, depois de ouvir a história, João soube por que deveria voltar ao castelo. Precisava. Era o seu desafio. Tinha que vingar a morte de seu pai. Minha senhora, eu venho da Escócia e estou procurando alguém que mora por aqui. Não gosto de escoceses, especialmente de pequenos escoceses. Eu disse Escócia? Não, eu quis dizer Suécia. É onde moro, com os fiordes. Sim, é, eu moro com os fiordes, minha senhora. As folhas de louro. Gosto muito de menino sueco. Eu só quero trabalhar muito. Dê-me um balde e um pano e ficarei feliz. Entre, meu pequeno sueco. Meu sueco queridinho, o gigante chegou! Ai, ele fará picadinho de você! Entre aqui rápido! Esta não é a história de João e Maria, sabia? Eu sou uma ogra e não uma bruxa! Oi, querido. Fome! Sinto um cheiro muito forte de menino! Vivo ou morto! Cale-se a boca!
esse seu resfriado não pode sentir cheiro de nada. E eu estou farta dessa sua história, ouviu bem? Poderia sentir se meu nariz eu estivesse tupido. Sente-se que eu estou preparando uns ursos polares para o jantar. Oh, adoro ursos polares. Por que não toca a sua harpa? Vou buscar umas lesmas frescas para a salada. Toque! Não! Quero músicas alegres, mais alegres. Oh. Você! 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 Oh, vem cá, seu vigarista! Eu vou pegá-lo! Seu pescoço! Vou virá-lo do avesso! Vou pegá-lo! Mãe! João! Mãe! Rápido, João! Pega o machado! Não, o machado! Serve. Só o machado! O machado, você já sabe, hein? Ele está quase... Vamos, mãe! Machado, mãe! Tente com isto! Machado, mãe! Machado! Machado, machado! O machado! Afaste-se, mãe! Do seu pai. Oh, João. João, eu agora estou me lembrando. O seu pai foi morto. Ele foi morto por um gigante. Oh, João, como você foi corajoso. Acho que tive sorte. Foi muito mais do que sorte! Oh, é você? Mãe, este é o homem que me vendeu os feijões encantados. Oh. Como vai, senhora? Você também
Ah. Era aquela com a peruca? Eu vendi os feijões, mas foi você quem fez o bom uso deles. Se tivesse ficado apenas olhando o pé de feijão como um bobo, você teria continuado sempre, sempre pobre como você era. Mas você mostrou interesse e muita, mas muita coragem mesmo. Por isso merecia melhorar. Quando você subiu no pé de feijão, estava subindo na escada da sua fortuna. Então eu sou um nobre, não sou? Ei, eu tenho algo para lhe devolver. Malhada! Ah! Ela mesma, meu rapaz! Linda malhada! E assim, João e sua mãe foram viver no castelo que por direito lhes pertencia. Quando vamos comer? Quando é o jantar? Vamos depressa, vamos! O que é isso? Querendo se exibir? Eu canto melhor! Por ter sido boa com o João, a ogra ficou com eles para ajudar na casa. E juntos viveram prósperos e felizes para sempre. Um carneiro trapalhão que coloca sua turma em muita confusão. Shaun, o carneiro, hoje, 4h50 da tarde. Dormir cedo e uma boa noite de sono ajudam a ter mais disposição para brincar e estudar durante o dia.